José Carlos Pereira, de 39 anos de idade, partilhou nas redes sociais um raro momento com o filho, Salvador, de 2. Esta publicação deve-se ao fato de ter sido o dia da criança e o ator não quis deixar de celebrar o dia com o menino. Leia ainda, Helena Isabel fala sobre relação com José Carlos Pereira. Abre aspas, feliz dia da criança para ti filhote, para todas as crianças deste mundo e para as que moram dentro de cada um de nós, fecha aspas, escreveu na legenda da fotografia. A fotografia conta com mais de 1.600 gostos e dezenas de comentários. Salvador é fruto da relação que o ator teve com Liliana Aguiar, de 38 anos. Fotos, reprodução Instagram.